chuva chegou. Olha quanta pedra! Olha aqui! Chegamos no ponto. Parou. Não parou, né? Mas parou. Parou. E agora tá frio. Minha mão só tá congelada. Mas pelo menos pegamos a sorte de pegar o ônibus, que tava 5 minutos atrasado, 8 minutos atrasado. A gente esperou bem pouquinho, porque senão tinha mais 2 horas de descida a pé. E o ônibus só passa depois de 1 hora, então a gente ia morrer de frio lá em cima esperando, ou a gente ia perder as pernas na estrada descendo, né? Mas foi interessante, não foi? Uma aventura bem interessante. Sim. Pegamos... Nunca tomei chuva de pedra. Enfim, chegamos. Uhul! Uhul! Grazie! Nossa, meu pé!